Bom dia, sejam todos bem-vindos. Antes de iniciarmos o evento, registrarei alguns avisos. Informamos que esta reunião será gravada e publicada em nosso canal oficial do YouTube, o ABNT Web. Pedimos, por gentileza, que mantenham seus microfones silenciados e aos que estão aqui presentes, mantenham silêncio. E para concluir nosso quadro de recados, registramos as presenças dos diretores da ABNT, o engenheiro Ricardo Fragoso, diretor-geral, e Nelson Alassal, diretor de normalização. A Associação Brasileira de Normas Técnicas tem a satisfação de realizar hoje a reunião de instalação do Comitê Brasileiro de Acústica, o ABNT-CB 196. Proveniente da Comissão de Estudo Especial de Acústica, o ABNT-CB 196 atuará como espelho do Comitê Técnico Internacional de Acústica da ISO, o ISO TC 43. Seu objetivo é elaborar normas técnicas compreendendo a medição de fenômenos acústicos, a sua geração, transmissão e recepção, projetos e todos os aspectos de seus efeitos sobre o homem e o meio ambiente, no que concerne a terminologia, diretrizes, requisitos, métodos de ensaio e generalidades. A Secretaria Técnica do novo Comitê recebe apoio da Associação Brasileira de Acústica, SOBRAC, e da Associação Brasileira para a Qualidade Acústica, PROACUS. Abrindo a nossa programação, ouviremos o pronunciamento do Sr. Mário William Esper, presidente da BNT. Doutor Mário, a palavra é sua. Bom dia a todos. É um prazer enorme estar aqui, começando um dia especial, um dia especial, sinal elevado, acho que a segunda melhor coisa que pode acontecer no dia de hoje, depois dessa reunião, é a vitória do Brasil. Primeiro, essa reunião aqui, primeiro, instalação desse comitê. É realmente uma alegria, uma satisfação de ter estado nesse comitê brasileiro, que eu acredito que vai ser o espírito da ISO 43. Hoje é muito importante a nossa participação, a BNT está sendo muito protagonista, né? A normalização internacional, nós estamos em várias situações, vou relatar um pouco mais para vocês. Mas o que eu quero destacar aqui é a importância do apoio aqui da Associação Brasileira de Acústica, do GLAC, da Associação Brasileira para a Qualidade vários amigos, o Edson, muito, completando uma família. Eu acho importante, super importante para o Brasil, essa instalação desse comitê. Quero já parabenizar você pelo seu esforço, pela sua batalha que você empreendeu aqui para chegar nesse comitê. Primeiro começou com uma comissão especial com 22 normas, e só esse ano, as 6 normas, graças a você, seus colegas. Eu acho muito importante, olha, é uma coincidência, falamos hoje, ontem teve essa notícia aqui do Estadão. Né? Nós estamos na grande polêmica aqui na cidade de São Paulo, com a votação do aumento do limite máximo de decibéis. Aqui estamos numa polêmica, né, na cidade de São Paulo, uma pressão aqui nas casas de shows, igrejas e tudo mais. Tanto que a notícia era aumentar o barulho. Então, esse comitê é fundamental, é importante. Nós tivemos aqui com a ajuda do Cristina, durante a pandemia, um trabalho no cenário da Fiesta. Enfim, esse trabalho é de suma importância. É importante que esse trabalho se desenvolva, porque esse tipo de debate, de embate com relação ao som, à acústica, isso vai
correr o Brasil todo, com certeza. Nós vamos ter problema em várias, principalmente nas grandes cidades. Como eu falei, aqui a normalização cada vez mais importante, e a BNT, como eu disse, hoje nós temos três fatores importantes da normalização. Primeiro, a lei da liberdade econômica, a lei que foi promulgada em 2019, na sua regulamentação, no tocante à normalização, ela diz que se o Brasil não tiver norma para um determinado produto ou serviço, ou se tiver a norma e a norma estiver desatualizada, adota-se norma internacional. Mas mais além, diz quem são os fóruns internacionais, IFIEC, ITU, COREX. Então, se nós não tivermos normas brasileiras, a partir de agora, por lei, adota-se normas internacionais. Então, nós corremos o risco de adotar normas que não têm interesse, ou que os interesses de cultura, de clima, são diferentes do nosso. Então, por isso, a BNT tem se esforçado muito na participação internacional. No segundo ponto, que é a Lei 14.133, a partir do 1º de abril do próximo ano, agora de 23, entra em vigor a essa Lei 14.133, que substitui a famosa Lei 666, que é a Lei de Licitações e Adjudicações Públicas. Esta lei, ela cita no corpo da lei por 16 vezes a normalização, é a norma da BNT. Inclusive diz lá, mais específico, explícito, que prova de qualidade ou margem de preferência, que é aquilo que você, o fornecedor, pode receber, o Estado pode pagar até 10% a mais do licitado, desde que o produto ou serviço esteja de acordo com a norma BNT. Seu áudio está um pouquinho baixo, sua voz está um pouquinho baixa, não está alcançando aqui. Eu vou só colocar um pouquinho mais para frente. Chega mais perto. Só um minuto. Então, e o terceiro fator importante é que este ano o Inmetro publicou, o governo publicou um decreto federal estabelecendo o marco regulatório. E o marco regulatório é muito interessante. E agora, para você elaborar uma norma, tem que fazer uma avaliação de risco. Se a avaliação de risco for alta, cabe o regulamento. Se a avaliação de risco for baixo, né? É a norma BNT. E a norma BNT, isso tem um impacto importante na redução dos regulamentos. Então, menos leis e mais normas, esse é o grande lema agora. E a norma, ela tem um caráter mais democrático. A norma é uma autorregulamentação da sociedade, que é um consenso da sociedade. Não é como um regulamento que é produzido por um burocrata em Brasília, no seu escritório. Então, a lei, a norma da BNT é uma autorregulamentação da sociedade, é um consenso e é uma norma que tem maior credibilidade. Eu destaco, então, a participação internacional e a BNT tem se posicionado como protagonista, principalmente na ISO 2005, e dar alguns exemplos bem rápidos. Agora, no dia 16 de novembro, nós lançamos uma norma inédita, que é a prática recomendada 2060, demonstração de neutralidade de carbono. Foi lançado lá na COP do Egito. Lançamos na COP do Egito, e é uma referência para outros países. No dia 14, eu já está extensivo o convite aos senhores, gostaria que estivesse aqui presente na Fiesp,
será lançada a primeira norma do mundo de ESG. É uma norma muito importante. Essa norma já está acordada com a ISO, que será uma norma referência. O Brasil, a BNT, já está dividindo a Secretaria, o Comitê Internacional, o Comitê Internacional da ESG, com o Canadá e o Reino Unido. Então, essa norma foi debatida, tinha média de 140 participantes por reunião, recebeu mais de 500 comentários da consulta. Então, é uma norma que é o exemplo do consenso da sociedade, é o exemplo da autorregulamentação da sociedade. Temos também uma norma que, agora, sexta-feira passada, tivemos a reunião em Estocolmo, com a primeira reunião de uma norma que o Brasil propôs, sobre uma métrica para o cálculo do desmatamento. Então, para o país que quiser falar que o Brasil desmatou, hoje é empírico, não sabemos, não tem referência, o país fala 60, 70, 80, a partir de agora, com a norma pronta, até o final de 2023, essa norma vai ser uma norma referência, uma norma, uma métrica para calcular o desmatamento. Então, essa também foi uma iniciativa da PNT, foi uma iniciativa do Brasil. Então, presidente, colocamos aqui a PNT à disposição do CB de acústica, CB 196, que aqui estamos lançando oficialmente. A PNT está à sua disposição, à disposição do comitê, inclusive para a participação internacional. Seria muito interessante que o comitê pudesse propor normas também a ISO, o nome internacional, a ANC, que seria de grande valia para mostrar aí a importância do Brasil no sistema internacional de globalização. Então, desejo toda a felicidade para vocês. Já parte o comitê com 22 normas, 6 desse ano, que é uma produção muito, muito fantástica, muito interessante, bastante produtiva. Então, desejo toda a felicidade para vocês. Obrigado. Obrigada, presidente. Passo a palavra ao senhor José Sebastião Viel, presidente do Conselho Técnico da BNT, para a realização do seu discurso. Bom dia a todos novamente. Esse é um assunto muito. Nós conversamos muitas vezes de uma forma mais informal, realmente está sendo um objeto de caráter mundial. Você tem hoje os dados da o ESG, né, que é o ambiente, de governança, e com os 17 objetivos da ONU. Eu cheguei de uma reunião agora da IEC, na qual, durante a reunião, que durou 4, 5 horas, eu vi 7, 8 vezes os 17 objetivos da ONU na Terra. Então, é algo mundial. E, obviamente, discursos. Teve um dos discursos lá que realmente é um problema mundial, não é mais um problema. Você ter simplesmente uma norma no país, é um problema mundial. Então, está sendo atacado, existe inclusive um vice-presidente da IEC, que está cuidando desse assunto. Mas ele é para isso. Então, ele devia aqui no mundo todo, os países associados a isso, praticamente todos, tá? E para mostrar exatamente esses 17 objetivos da ONU. Então, eu acredito que a acústica é um item importantíssimo. Haja vista que nós estamos até conversando muito rapidamente hoje, você encontra isso aí hoje, até pneus, né? Tem lá o livro porquê. Você tem um problema mundial, um problema que se nós não começarmos a atacar agora, no mundo todo, é insuportável a qualidade de vida. Né? Os geradores eólicos,
um problema sério também, é esse problema do ruído da, que o humano ele não ouve, mas os animais, né? Pode ver que quando tem geradores eólicos, tem que tomar um cuidado, geralmente se tiver animais, gado, tanto, eles vão todos, eles ouvem aquele barulho e ficam tranquilos. Obviamente, tem tido muitos acidentes a respeito. Bom, o Crisani, eu acho que esse comitê deu sem dúvida, é muito amplo, envolve todos os setores. Todos, eu diria que todos os nossos comitês brasileiros, tá, seja técnico, estão envolvidos com isso daí. Certo? Vamos combinar, fazer uma apresentação um dia bem demorada para o conselho técnico. Porque você, muitas vezes, você está tratando de um assunto e não tem uma parte de acústica. Toda a parte mais mecânica, você enxerga, mas quando é algo que está meio área elétrica, por exemplo, você está com uma bolsa, então eu acho que é importante que a gente divulgar isso aí. O Mário já salientou, existe duas normas, né? Outras mandamentos, eu acho que temos que, cada dia mais, envolver todos os comitês brasileiros com isso. Eu acho que vale a pena, inclusive, quando nós fizemos uma apresentação mais demorado no Conselho Técnico, pedimos para cada superintendente do comitê que levante em algum item do seu comitê para trazer para nós lá para poder ter essa visão de todos os setores que fazem uma organização aqui da vida. Bom, fazer mais que eu falei, nem precisa, né? Mas você vê que nós temos já tem 10 normas de desenvolvimento, atualmente, né? E eu acho que envolve realmente, né, todos os setores. Né? Olha, eu me lembro há muito tempo atrás, o barulho de uma construção. Hoje em dia tem barulho, mas é bem. Olha o barulho, nem o barulho já diminuiu. Então, eu acho que está havendo. E são pequenas coisas, né? A forma de a pessoa empilhar madeira, tábua, construção civil, pneus de carro, não estou comentando, pneus de carro. Barulho terrível, e assim por diante. Nós temos muito que fazer, é por isso que eu acho que nós temos que fazer o Conselho Técnico, todo, todas as comissões, dar uma repensada nesse assunto. Vale a pena levantar isso. Bom, Zani, olha, não tenho muito mais a acrescentar aqui. Acho que é um problema mundial, isso é importante, não é simplesmente uma atitude do Brasil, que seria da excelente, tá? Mas é mundial. Então, isso todas as reuniões aí, com certeza absoluta, é claro. Na IEC eu presenciei lá essas apresentações. Então, realmente é um item que temos que cada dia mais em frente. Parabéns aí. Vamos tocando, né, Dani? Obrigado. Obrigada, Sr. Biel. Na sequência, teremos a apresentação do Sr. Luciano Nacade Marcolino, presidente da Proacústica, que falará sobre a importância da Proacústica na instalação do Comitê Brasileiro de Acústica. Por gentileza. Bom dia a todos os presentes e também os que nos acompanham online. É um grande prazer estar com vocês no dia de hoje, um momento histórico para o setor da acústica brasileira, onde está sendo instalado o Comitê Brasileiro de Acústica, Este ato representa um marco para o avanço no setor da acústica no Brasil. Como entidade representativa do setor acústico, a Proacústica vem conquistando, ao longo dos seus 11 anos, protagonismo perante o mercado, participando ativamente junto aos órgãos oficiais e sociedade civil, visando a elaboração e revisão de normas que ampliam a consciência e a importância da acústica no dia a dia das pessoas. Nos próximos minutos, mostrarei os resultados deste trabalho e a importância da Proacústica na instalação do CDU96. Bom, a Proacústica, ela congrega profissionais empenhados em alavancar o desenvolvimento da acústica no Brasil. É importante citar que ela foi criada em 2010, lançada em 2011, e ela nasceu da iniciativa para divulgar e promover a toda a sociedade a importância técnica do desempenho da qualidade acústica nas edificações e no meio ambiente. Então, aqui vamos ter dois pilares aí, para gerar conhecimento e o bem-estar da saúde pública, ou seja, como a comunidade fica a par desse impacto. Próximo slide.
Bom, ela é constituída da sua diretoria e do seu conselho de profissionais da indústria, da área de projetos e consultoria. Ela foi fundada em 2010 por 13 empresas e atualmente nós somos em 87 empresas associadas, as mais representativas do setor. Bom, desde o início, nós sempre tivemos eventos que envolviam não só os associados, mas como a sociedade civil, órgãos públicos, Câmara de Vereadores. Isso ocorreu até 2019, quando tivemos a pandemia, e aí nos últimos 3 anos criamos o Sempre Conectados, para não perdermos essa conexão com todos os associados e o público em geral. Tivemos até em cima uma confraria do vinho, né? Então celebramos. O que é importante? Como eu disse, informação, conhecimento. O nosso site, ele é o site que contém as informações mais atualizadas da acústica do Brasil e do mundo. Então, como fonte de informação, o site é a referência. Temos também as nossas newsletters trimestrais, desde o início, com cases, artigos, até entrevistas internacionais. Também estamos presentes nas mídias sociais, né, nas principais. E aqui eu vou fazer uma pausa. Tudo que foi dito, se não chegar ao público, não faz sentido. Então, nós abraçamos o Dia Internacional da Conscientização sobre o Ruído, o INAD, que é uma causa relacionada à questão ambiental, e ela faz parte do calendário internacional. Então, todos os anos, desde 2012, nós fazemos uma ação que causa impacto na comunidade e gera repercussão na mídia. Então, porque não adianta falar muito se não chegar ao público. Né? Então, em 2012, foi a primeira vez, nós fizemos no MASP, na Avenida Paulista, colocamos um sonômetro, na época do cibernímetro, que media em tempo real o nível de ruído. E também entrevistamos pessoas que passavam perguntando sobre se o ruído incomodava, ou seja, a poluição sonora e o impacto na cidade e seus habitantes. Esse dia internacional ocorre em abril. Ele varia um pouco, às vezes é dia 25, 26. Então, todos os anos nós fizemos. O primeiro foi em 2012. Em 2017, nós destacamos o nosso monumento, as bandeiras, o empurra-empurra lá no Ibirapuera, nós colocamos protetores, abafadores de ruído. Isso nos deu a primeira página na Folha de São Paulo e também repercussão na mídia internacional. Em 2018, no mesmo, né, INAD, nós fizemos um manifesto na Avenida Paulista usando a fachada da Fiesp, simulando um decibelímetro, um sonômetro. E sempre tem um manifesto de 1 minuto de silêncio às 14h25. Então, é isso que vocês veem, as pessoas ali atravessam, né? Isso gera repercussão na mídia. Em 2018, fizemos um projeto piloto, mapa de ruído da cidade de São Paulo, doação da Procusca, dos profissionais da Procusca. Em 2019, foi oficializado o lançamento do mapa de ruído do centro de São Paulo. Em 2020, plena pandemia, nós fomos chamados, primeira página do Estadão, quem está fazendo a medição, Marcos Volz, nosso PP de atividades técnicas. Então, está lá, quarentena reduz ruídos urbanos e muda o som da cidade. Então, também ganhamos destaque no INAD. Esse ano, 2022, nós fizemos na cidade de Porto Alegre, né, Diga Sim ao Silêncio, Ouça Mais, Expresse Menos, com apoio da Unicinos, da universidade. Então, esse foi o manifesto. Esse ano foi no dia 27. Porto Alegre. Bom, como eu disse, a função da Procusca é gerar conhecimento e, para isso, ela tem comitês e grupos de trabalho. São 4 comitês: Comitê de Comunicação e Marketing, Acústica Ambiental, Acústica das Edificações e Acústica de Salas. Cada um desses comitês tem grupos de trabalho. Então, Ambiental cuida do INAD, Mapa de Ruído, NBR 1051. Edificações, Norma de Desempenho, Acústica Básica, Qualilab, Condicionamento Acústico. Acústica de salas especiais, escolas, controle de ruído e vibrações e academia.
Olha como que isso chega, como isso se concretiza, através dos manuais. O que são os manuais? São as publicações técnicas que os GTs desenvolvem, e eles são desenvolvidos em função de uma demanda do mercado. Curiosamente, no último item, vocês vão ver academias. Com a pandemia, passaram a se utilizar mais academias em prédios residenciais. E há uma demanda grande para tratamento acústico de academias, porque é um fato novo, é uma condição diferenciada. Então, já estamos trabalhando em um novo manual. Bom, aqui são os nossos manuais. O primeiro, 2013, é o nosso best-seller, é o manual da NBR 15575. Em 2015, o contrapiso flutuante, que era ruído de impacto, na época era uma confusão no mercado, que não se definia qual o tipo de teste que deveria fazer. Então, com isso, virou referência. Em 2017, classe de ruído nas edificações. 2019, três manuais para escolas, auditórios e acústica básica. No final do ano passado, né, com a revisão da 15575, nós estamos na quarta revisão do nosso manual, nova disciplina da 15575. Esses manuais, eles são referência para construtoras, arquitetos, engenheiros, universidades, é um material muito utilizado. Lançamentos, novos manuais. Participamos do FIA 2020 agora, né, juntamente com foi o 12º Congresso Ibero-Americano de Acústica, 29º encontro da SOBRAC, onde lançamos três manuais, escolas, auditórios e acústica básica, em espanhol e inglês, visando o público que frequentaria o evento. Agora estamos finalizando um manual da norma NBR 10151, que trata sobre acústica, medição e avaliação de níveis de pressão sonora em áreas habitadas. Será lançado em março. Esse manual está sendo feito em colaboração com a CETESB, com o setor de avaliação ambiental de ruídos e vibrações, e tem prefácio do IBAP, que é o Instituto Brasileiro de Avaliações e Perícias. E quem vai usar? Os profissionais, né, na aplicação ou fiscalização. Então, esse é um manual super importante, muito denso, tem mais de 100 páginas, né, e terá assinatura da ProAcústica, CETESB e Governo do Estado de São Paulo. Então, desde já convido todos, vai ser na primeira semana de março, 7 de março de 2023, no auditório da CETESB. Bom, outro, o que mais fazemos? Né? Workshops online. Né? Trabalhamos com temas que estão quentes no mercado. Então, assim, só vou passar rapidamente, né? Mas falamos sobre acreditação. Né? Teve uma discussão muito grande sobre esse tema dos laboratórios. Quando foi lançada a norma, a revisão da norma 1575, fizemos reuniões também. Acústicas em salas especiais, em escolas, ruído e vibrações em edificações. Outro trabalho super importante é o programa interlaboratorial de proficiência de ensaios de campo para laboratórios de acústica. Na primeira edição, apenas 5 participantes, e este ano fechamos com 30 empresas participando desse interlaboratorial. E também temos o programa de qualificação para laboratórios e ensaios de campo, que é o QualiLab, que terá a segunda edição no ano que vem. Participamos de eventos nacionais e internacionais. O principal, a FEICOM, a FEICOM é a feira da construção, onde a ProAcústica tem uma ilha. Então, ela tem não só o stand da ProAcústica, como empresas associadas também participam. Aqui temos algumas fotos desse ano, então vocês veem o pavilhão, a ProAcústica, e ao lado, empresas expositoras, né, associadas, e um público muito, muito interessado em saber cada vez mais sobre a acústica e o seu impacto no seu dia a dia, quer seja em janelas, em piso, ruído de fachada. Bom, como eu mencionei, o FIA, nós participamos, nós apoiamos, né, patrocinamos o coquetel de abertura, várias empresas associadas estiveram expondo. Aqui tem algumas imagens aí da nossa participação, no nosso coquetel, o nosso copo ecológico, algumas fotos dos estandes dos produtores. Aqui merece um destaque: Internoise. Internoise é o principal evento de acústica internacional.
Em 2021, foi celebrado a 50ª edição, 50 anos da Internoise. Foi em Washington. E a Proacústica teve um dia que ela organizou um simpósio latino-americano. Foi, organizou esse evento. E foram debatidos dois temas: gestão de ruído ambiental para o planejamento de cidades mais tranquilas e países em desenvolvimento, com Brasil, Chile e Uruguai, e conforto acústico em edifícios, realidade internacional para a padronização de parâmetros de desempenho, no Brasil, Argentina e Uruguai. Então, isso foi realmente um marco, né? Falando só apenas especificamente para o mercado latino-americano. E, recentemente, em setembro, ocorreu o Internoise, ele é anual, né? Estou mencionando, esse ano foi em Glasgow. O AINSC, né, nós apresentamos a candidatura para São Paulo como país anfitrião a sediar o Internoise 2025 e nós ganhamos. Então, pode colocar na agenda, um evento super importante, mais de 1.000 participantes mundiais, um evento que vamos envolver toda a nossa sociedade. E também tivemos a nomeação da Carolina Monteira como vice-presidente das Américas do AINSC, Instituição Rodoviária. Então, coloquem na sua agenda, agosto 24 a 27, é oficial, será no World Trade Center, ali naquele complexo que tem na Ucrânia, ali na capital, já foi oficializado que nós vamos sediar. Então, nós vamos envolver os órgãos municipais, estaduais, federais, associações, enfim. Será realmente um marco. Trazemos o Internoise após 20 anos, que já ocorreu aqui em 2005, no Rio de Janeiro. E é uma concorrência grande, e nós vencemos o Canadá. O Canadá estava disputando também para assinar. É um ano na América, um ano na Europa. Isso aqui demorou 20 anos, parece a Copa do Mundo, né? Bom, e para concluir, a Proacústica também tem uma atuação bastante ativa, né? Aqui a nossa foto de um ano atrás, né? Mas em plena pandemia, quando protocolamos o pedido de criação do comitê, então a Proacústica participará do CB196. Vamos criar o Dia da Acústica, que é para marcar realmente a criação do comitê, né? Serão 6 reuniões anuais. O gestor é o Cris Dani, né? E a Proacústica participará com o nosso gerente técnico, Thiago Belletti, na chefe de secretaria. E para concluir, a Proacústica também atua, né, tem uma atuação ativa na produção de normas técnicas importantes, como a ISO 16283, ISO 717, ISO TC43, o Building Acústica, nos grupos de trabalho 18, que trata normas de acústica de edifícios. No 27, norma para guiar o projeto acústico. No 36, que está expandindo os conceitos de acústica de salas de performance para outros espaços, como salas de aula. E, para concluir, participamos também muito ativamente do CB002, né, do Comitê Brasileiro da Construção Civil, que trata da norma de desempenho 15575. Então, isso é um resumo de tudo que a Proacústica tem feito desde a sua criação e queria agradecer aí o apoio da BNT, apoio da SUBRAC e de todos os presentes. Muito obrigado. Nosso agradecimento ao senhor Luciano. Ouviremos agora o senhor Cris Dani Vinícius Cavalcante, presidente da SUBRAC e gestor deste novo comitê, que fará a apresentação sobre a SUBRAC e o ABNT CB196, histórico e desafios para a normalização em acústica. Bom dia a todos, a todas. Já quero agradecer ao Mário, nosso presidente do Conselho Federativo do CB, ao Viel, presidente do Conselho Técnico, os diretores aqui presentes, Ricardo Cruz, diretor-geral, Elson, nosso diretor de organização, a toda a equipe técnica do BNT, ao Luciano, presidente da Proacústica, pela parceria sempre em prol da nossa área, do nosso setor. E fazer um agradecimento especial, né, à professora Dinara, né, que foi presidente da Sociedade Brasileira de Acústica, que já foi coordenadora desse trabalho de comissão aqui na BNT, e está aqui representando a Federação Ibero-Americana de Acústica, que é a atual vice-presidente da FIA,
né, a Elcione, nossa vice-presidente da Sociedade Brasileira de Acústica, que também já foi secretária de Comissão de Normas do PT, né, o Daniel, que é membro do Conselho Deliberativo e né, secretário da CEA 9B, que é a existência da CEA há 10 anos, e a todos os demais presentes, né, envolvidos com o processo de mobilização e representantes de suas instituições. Nós estamos, né, institucionalmente, essa data é, né, uma proposta feita pelo Luciano, passará a ser comemorada como dia nacional da acústica. Então, né, esse evento de hoje vai, né, marcar o lançamento dessa data comemorada pelo nosso setor. Então, é importante que, né, o evento está sendo gravado, divulgado, para celebrar, né, daqui para adiante, marco a criação do Comitê Brasileiro de Acústica, ela é resultado, né, de todo um trabalho de funcionamento de 80, e eu vou mostrar isso, né, nos próximos slides. E é importante a gente, né, deixar registrado para a sociedade que esses marcos sempre partem da ação de pessoas, né, que nos antecedem, que visualizam, né, essa importância e conseguem a criação, né, desses instrumentos, dessas instituições. Então, se a gente pensar, né, desde lá de trás, nós tivemos em 1940 a criação da BNT, e que hoje é uma das entidades, né, mais bem reconhecidas, né, e tidas destaque na nossa sociedade brasileira e no cenário internacional. Tá? Nós tivemos em 1984 a fundação da Sociedade Brasileira de Acústica, entidade a qual eu tenho o prazer de estar presidindo, né, encerro o exemplo do mandato. Nós estamos em processo eleitoral, etapa única, então não podemos mais um período continuar. Tivemos em 2011, né, eu vou ser amigo convite, foi 2011, a fundação da ProAcústica, a gente acabou de assistir a apresentação. E um dos idealizadores está aqui, né, o Edson, está aí presente. Tá? Aqui também eu agradeço, porque logo nas primeiras atividades da ProAcústica sempre tiveram o cuidado e carinho de me convidar, principalmente naquele evento que vocês fizeram na Câmara Municipal aqui de São Paulo, que culminou na Lei Municipal do Mapa de Ruído, e que é uma das comissões, né, de estudos que teremos no Serviço Brasileiro. Tá? Então, quero agradecer ao Edson e pedir a ele que leve um abraço ao Davi, né, que antecedeu o Luciano na presidência da própria. E estamos agora em 2022 com a criação do Comitê Brasileiro de Acústica, que traz o setor de acústica, né, para o mesmo nível, né, de articulação técnica e institucional, todos os outros grandes setores, né, que atuam na economia brasileira. Então, ter a acústica nesse mesmo nível, né, que nós temos a construção civil, o setor de cimentos, né, que tem a representação do Mário, tá, o setor elétrico, que tem representação do Fidel, aeronáutica, espaço, automotivo, né, ferroviário, todos os outros setores, né, nós estamos agora, para a acústica hoje é uma data, é um marco, e até porque nós somos, né, uma área de interface, de interseção, não é. A acústica ela não cabe na concepção cartesiana. Né? Falar de acústica é falar de interface com todas as outras atividades. Tá? Bom, nesses 38 anos de Sociedade Brasileira de Acústica, eu trouxe ali uma caricatura das principais fundadores e lideranças da acústica brasileira, mais ou menos nos anos 90, e a última foto nossa, no nosso último encontro, tá? Florianópolis. Já são. No próximo ano nós teremos o 30º encontro da Sociedade Brasileira de Acústica em Natal, já fiz o convite, vai ser em novembro. Tá? Nós estamos já na 54ª edição da revista Acústica e Vibrações, uma revista técnico-científica. Hoje ela já é 100% digital. Nós estamos num processo de transformação, né, digital da Sociedade Brasileira de Acústica. Então, para quem quer publicar e acessar e ler os artigos, hoje é 100% digital através do nosso portal. Tanto a submissão, né, quanto a revisão e o acesso e leitura. Cada artigo tem um DOI, para quem é da área técnico-científica, o DOI é um indexador internacional, que facilita
pesquisa e a referência dos artigos. Tá? Temos hoje na área cursos de graduação, pós-graduação, na área de acústica, pelas principais universidades, institutos, né, universidades do país. Então, em termos de formação de mão de obra, né, e provimento dessa mão de obra para o mercado, nós estamos aí com essas instituições, com destaque especial, um carinho especial para o UFSM, que lançou, e quem né, fez esse lançamento, novamente vou citar aqui o presidente do FIA, a professora Dinara, tá, e com destaque a professora Viviane, que acabou de fechar a coordenação de graduação em área de um curso de graduação no Brasil hoje. E tem formado excelentes quadros técnicos profissionais, e a gente até lamenta um pouquinho, porque o destaque dos egressos do curso de agricultura é tão grande que, estatisticamente, Viviane, me corri se eu estiver errado, mas 50% dos egressos estão indo trabalhar em empresas do exterior. Tá? Então, estão indo para o exterior. Estão ficando aqui no Brasil. Então, é um desafio, Luciano, que nós temos de fomentar a nossa indústria para que ela possa absorver essa mão de obra, né, que está concorrendo com convites e salários em euro, em dólar, né, e a gente precisa fazer com que as nossas empresas cresçam, né, para poder, né, manter essa mão de obra e esse conhecimento do país. Né. E um destaque também para as instituições a quais a Sobrac é associada, entre elas a ABNT, né, com a qual a gente tem um carinho e uma parceria muito grande. Tá? Então, falando um pouquinho do histórico que a gente trouxe a data de hoje, né, na pesquisa que eu tive a oportunidade de fazer, a primeira norma publicada na área de acústica foi a NBR 731, que vai ser cancelada, em 1983. Então, já vem aí uma longa data, né? E lembrando que em 1984 foi fundada a Sociedade Brasileira de Acústica. Então, nós estamos falando das mesmas pessoas, né, que foram visionárias e estabeleceram um grau de importância. Essa norma 7731, até hoje, ela é citada em algumas situações, tá? Mas ela é tida como antecessora da NBR 1075. Em 1984, nós tivemos uma segunda norma publicada. Se a gente observar, né, a gente vai ver que elas saíram do Comitê de Aeronáutica e Espaço, tá? Aeronáutica e Espaço. Em 86, nós tivemos uma norma publicada no âmbito do Comitê do CB18, né, que é Cimentos. Então, assim, a gente. E essa norma é vigente até hoje, continua no CB18, diz respeito ao ruído de desmonte de rochas como de pessoas. Ela fala de ruídos e vibrações. Já foi revisada algumas vezes, ela está vigente. E em 1987, nós tivemos a publicação da edição da NBR 1071 e também da NBR 1072. Tá? Essas duas normas elas foram referenciadas na resolução CONAMA, que era de 1990. Então, desde a década de 90, e aí aqui eu faço um destaque especial a nossos colegas da FURPUS, o Inmetro, em nome do Marco Burro, que é ex-presidente do SOBRAC, e da Silvana Medeiros, que foi superintendente do Parlamento do Rio de Janeiro, que né, visualizaram a importância da acústica nas questões de matéria ambiental e referenciaram a NBR 1071 ao estabelecer a redação da resolução econômica. Isso trouxe, eu vou mostrar no slide mais à frente, uma importância, né, para as nossas normas, e a 1071 tem referenciado as normas. E é uma norma que já é citada em estudos, né, em outros países. Tá? Bom, daí para diante, a gente foi tendo publicação de outras normas. E aí eu faço destaque para mostrar que essas normas vieram de comitês brasileiros diferentes. Tá? Se a gente observar, a 1051 foi criada com comissão de estudo especial, né, específica de acústica. E na década de 80 ele trabalhou, né, estabeleceu também outras normas. Ali o slide está indo até 1992, mas eu acrescentaria em 1983 teve a publicação de mais uma norma de acústica e depois a gente teve um hiato muito grande de produção. Nesse período de quase 20 anos, né, de 93 até 2013, nós praticamente tivemos só revisão dessas normas publicadas. Tá? Com pouca publicação, né,
surgiu nesse período. Então, eu vou pular esse ato e vou vir para esse slide aqui, que diz respeito a um momento que nós tivemos de uma visão bem institucional na sociedade brasileira acústica, na mesma época que houve a concepção da Fundação da Acústica, a professora Ginária, que presidente era presidente da Sobrac, e me convocou, a gente veio aqui a BNP, conversamos com o Ricardo, com o então presidente do Coronel Pedro Sato, eu agradeço aos dois pela acolhida, pela receptividade, que nos receberam e acordamos pela criação da Comissão de Estudos Especiais de Acústica, CEA-196. Isso já vão 10 anos, tá? Foi por volta de 2011 que a gente esteve aqui. Em 2012, eu assumi como coordenador a Comissão de Médicos em Pena Acústica de Educações, no CP2, e coordenei, junto com a Eucione, que foi secretária da comissão, a revisão da NDR-10-51, da NDR-10-52, que são os textos vigentes hoje publicados. E em 2013, nós fizemos a implantação da Comissão de Estudos Especiais em julho de 2013. Em 2014, publicamos a primeira norma da CEA-19D, tá? Que foi a norma de tecnologia, que serviu de referência para todos os outros. De lá para cá, já são 19 normas publicadas, sendo 15 adoções de normas ISO, por mundo de 53, 4 normas brasileiras, e aí eu faço destaque para 16.425, que, como o presidente Mário colocou, é uma norma que não dá para... foi um consenso, um entendimento da análise dos setores, principalmente os setores de transporte, que entenderam que não daria para a gente adotar a norma ISO. Então, daí a demanda de elaborar normas nacionais. E aí a nossa preocupação com a legislação citada pelo Mário, que põe a norma internacional, norma nacional, na sua ausência, ou no caso de desatualização, porque o decreto fala disso. Ou seja, não é só o fato de não ter norma brasileira, é o fato da norma internacional ser mais atual do que a norma nacional, o que exige um cuidado de gestão para a gente mantê-las sempre atualizadas, trazendo ali o estado da arte, normativo brasileiro. Então, são, hoje totalizam 15 normas adotadas, 4 normas publicadas e 2 processos que estão em desenvolvimento. Então, o CB196, ele nasce desse trabalho, desse histórico, com um escopo definido, mas que vai permear outros setores. Nós temos uma questão muito importante, que é o fato de ser espelho, como o Comitê de Acústica da ISO, e o fato de a gente ter o CP3, coordenado pelo presidente, que é o que está presente, que é o espírito da IEC, na área de eletroacústica. Então, as normas de eletroacústica, de instrumentação, elas correm pelo CP3 aqui no Brasil. Tá? Então, nós temos total sintonia, a equipe que lá está, são pessoas da nossa comunidade, da nossa. Então, assim, a gente tem uma sintonia e tem sido feito um trabalho de adoção das normas. E com a ressalva também, por conta dessa interface, para a gente não criar conflito, não haver conflito com os outros países brasileiros. A ideia é trabalharmos sempre a quatro mãos. A gente tem procurado e vamos continuar tendo esse cuidado, esse diálogo desde essa interface. Pronto, só as questões de rito ali. Eu faço destaque do último item, comitê de interface. Se a gente observar, são muitas interfaces, muitos comitês, e acredito que alguns outros talvez ainda não tenham tido demanda de normas na área de acústica, mas a gente quer estimular que tenha, para que a gente possa trabalhar a quatro mãos. Então, assim, o CB196 já nasce com uma previsão de 8 comissões de estudos. Tá? Nós estamos, esse período também desses últimos 10 anos foi importante para a formação de quadros, formação de pessoas, a condução desse processo. E aqui eu quero aproveitar a presença do Marcos para parabenizá-lo, ele tem conduzido brilhantemente todo esse processo, dessas 15 normas de produção de normas ISO. A maioria foi coordenada por ele no processo de tradução, como relator dessas normas, e hoje ele tomará posse como coordenador de produção. Tá? Então, Marcos, em seu nome, agradeço a todos que foram relatores e o parabenizo. A gente vai ter aí essa demanda do Conselho Técnico, do próximo ano,
Tá? Hoje nós vamos estar criando aqui a comissão CE01 e a 03. Tá? Então, próximo ano, a ampliação. Aqui eu faço um destaque para a gente encerrar, né? Para eu encerrar aqui a fala, tá? Em relação aos nossos desafios. O primeiro desafio é respeito à implementação do plano. Tá? Nós temos muitas normas de acústica citadas, referenciadas em legislação, principalmente no tocante às matérias ambientais. E temos o aspecto também ligado à construção civil, que foi um marco para o nosso setor, né, para a nossa indústria, tanto de produtos quanto de prestação de serviços, a norma de desempenho de edificações. Tá? O capítulo 12 é de desempenho acústico. E aí eu me arrisco a dizer que foi a que mais trouxe desafios e mudanças no setor da construção civil. Então, assim, se a norma já foi um marco do setor da construção civil, ela foi um marco ainda maior do setor brasileiro de acústica. E essa questão da regulamentação legal, a gente viu, eu trouxe a estatística de Nelson, que tentou gerar há uns anos atrás, ela nem está atualizada, não, mas é só porque ela traz uma reflexo da nossa economia. Então, se a gente pegar a NBR 10151, que ela é citada em resolução CONAMA, em leis municipais, né, igual a área de setor, de produção sonora, de bares, restaurantes, shows, eventos, né, de organização, nós temos ali ó, o Estado de São Paulo com 56% das consultas aqui na BNT sobre a NBR. Esse 56% é o reflexo da economia que o Estado de São Paulo representa para nós, do nosso país. Das outras unidades da federação, nós temos ali ó, Santa Catarina 4%, Rio Grande do Sul 7%, Rio de Janeiro 8%, Paraná 6%, Minas Gerais 7%. Estão, na sequência, os maiores estados em termos de economia. Tá? Então, a ideia, né, é a gente estar acompanhando, enquanto gestor do Comitê Brasileiro, né, essas demandas, identificando essas questões de regionalizações, né, de regionalização setorial, e verificar o potencial para as questões que vão vir subsequentes à edição da norma. Né? E aí nós podemos falar de certificação, né, de selos, né, falar da questão da CEGEP, né, de acreditação dos laboratórios, e assim por diante. Então, a gente verificar o reflexo. E é importante a gente destacar a todos que não dá para elaborar uma norma se a gente não tiver o conhecimento e o domínio do Estado da arte. Né? E então, é muito importante essa parceria, né, que trabalha, está ali executando o dia a dia, prestando serviço, fabricando, comercializando seus produtos, e com quem está desenvolvendo conhecimento, ciência e tecnologia no Centro de Pesquisas e nas Universidades. Tá? Então, você vê uma maneira de nascer por isso também. Esse ponto, né, de articulação, tá? E dentro do que, né, o Mário já nos trouxe, de desafio, a gente preparou aqui esse slide, com o seguinte destaque. Hoje, o DC43, o Comitê de Acústica da ISO, ele tem 137 normas publicadas no âmbito da Secretaria e 21 em elaboração. 52 normas publicadas no âmbito da Secretaria 2, do qual nós já somos membros efetivos, tá? Na Secretaria 1, nós estamos ainda como membro observador, então um dos desafios é a gente se tornar o CV de membro efetivo. Tá? Na Secretaria 3, nós temos 4 normas publicadas em elaboração. A Sociedade Brasileira de Acústica tem o prazer de ter a Marinha do Brasil, através do Centro de Tecnologia, nosso associado, que é um centro de pesquisa na área de acústica aquática. Então, a gente quer ver tentar o CB, a ideia do CB é fazer um treinamento com a Marinha, trazer esses especialistas para dentro do CB para participar com a gente na representação do país na elaboração dessas normas internacionais. Tá? E um desafio ainda maior que são os países, né, da comunidade latino-americana, e por isso a importância da, né, vice-presidente da Federação Ibero-Americana de Acústica Veterinária aqui hoje, que são países que nós já identificamos que tem pouquíssimas normas elaboradas, tá? Então, eles inspiram muito e podemos pegar a nossa experiência, as nossas normas brasileiras, né, e tentarmos fazer essa articulação para que se tornem normas, né, pan-americanas ou pelo menos Mercosul. Ou seja, levar a nossa experiência para, né, desenvolvimento e crescimento dos
pais, os produtores de políticas, de moda, a gente pode trazer reflexos para as nossas indústrias, né, de produtos, de serviços brasileiros crescerem, expandirem, né, aqui na América Latina, digamos assim. Tá? Então, é um desafio importante e nós já temos um arcabouço, né, de 193 normas, isso, na área da logística, das quais a gente vai continuar estudando e estabelecendo as prioridades para a adoção. E o mais importante, né, que é o desafio que o Mário nos trouxe, né, participarmos institucionalmente pela elaboração das normas, levando o nosso conhecimento, a nossa experiência, né, estabelecendo a contribuição do Brasil. Tá, então, eu encerro por aqui e agradeço imensamente todo o apoio, né, de vocês e me coloco à disposição para a gente fazer juntos esse planejamento, tá, e conseguirmos poder daqui a alguns anos comemorar, né, pelo sucesso dessa etapa que está iniciando, assim como hoje a gente comemora, né, todo o histórico e produção que foi feito, né, na parceria das nossas instituições. Obrigada, Sr. Kizani. Antes de encerrarmos a reunião, convidamos os participantes para as primeiras reuniões das comissões de estudo, que acontecerão na sequência em outro link, o link de número 2, enviado por e-mail e também disponibilizamos em nosso chat. A previsão de término nas reuniões está para as 12 horas. Agora, eu passo a palavra ao presidente da BNT para os agradecimentos finais. É. Ilustrando e mais. Foi impressionante o trabalho. Acho que realmente é um comitê transversal, né, que tem impacto em todos os comitês. Aqueles que ainda não demandaram, vão demandar, com certeza, tirar impacto. É, e eu vou aqui no encerramento fazer um. Vou passar dois desafios aqui. Primeiro, Luciano, a gente, nesse grande evento que nós vai ter aí, o momento da normalização do evento. Ah, com certeza. Ótimo, para a gente, né? Já está. O momento da normalização. E um outro grande desafio que eu queria lançar para vocês, é a importância tão grande desse tema, principalmente para os municípios. Eu proponho que vocês pensarem na elaboração de um guia para a gestão de atos, porque os municípios, eles têm muito exemplos, né, prática da dificuldade dos municípios. Por exemplo, nós estamos aqui no setor da construção civil, na Caixa Econômica, aí elaborar guias para os municípios da projeto de construção e manutenção. E seria interessante um guia para gestão da diretriz dos municípios, como eles podem agir, né, que tem o poder de fiscalização, poder, né, e não como hoje estão vendo essa política na cidade de São Paulo, nosso caso, aí que essa polêmica de 75, eu acho que um guia de gestão de como, de diretrizes, como município administrar a questão da acústica no município seria muito interessante a partir das normas. Bom, então, agradeço. Fez boa reunião na sequência. Fique à vontade. Caso que fosse. Obrigado. Obrigada a todos e tenham um ótimo dia.